Bom mesmo é da garota, né, gente? Só pode ser. Que, aliás, eu assino embaixo. Inclusive, brevemente vocês verão um bombonzinho, um chocolatinho com meu nome na garota. Olha que amor! Vem cá, vocês sabem a música da garota pra cantar junto? Vambora, todo mundo junto. Põe aqui o microfone e deixa lá. Peraí. Vamos ver. Fita vermelha, bem coloridinho, ou pode ser grande ou pequenininho. Ele é recheado com bombons garoto, vários sabores, é bem mais gostoso. Eu pulo pra frente, oi, eu salto pra trás, oi, garoto na Páscoa é bombom demais. Eu quase que como com papel e tudo, se não for garoto, garoto é um absurdo. Bombom garoto. Dá um pedacinho aí também pra mim. É muito bom. Bombom mesmo pra garoto. De fita vermelha, bem coloridinho, ou pode ser grande ou pequenininho. Ele é recheado com bombons garoto, de vários sabores, é bem mais gostoso. Eu pulo pra frente, eu salto pra trás, garoto na Páscoa é bombom demais. Eu quase que como com papel e tudo, se não for garoto é um absurdo. Acabamos de apresentar mais um show de Páscoa. Oferecimento Garoto. Apresentamos a Páscoa Mágica da Garoto. Uma Páscoa cheia de novidades deliciosas. Ovos de puro chocolate Garoto, cheinhos de bombons. Ninguém faz chocolate e ovos de Páscoa mais gostosos que a garoto. A nossa Páscoa ficou mais gostosa com ovos Visconti em nova embalagem. Ovos ao leite, ovos crocantes e são recheados com bombons sortidos. A nossa Páscoa ficou mais bonita, ovo branco, granola, cherry e light. A nossa Páscoa ficou mais alegre, tem o ovo da Xuxa e brinquedos mil. Páscoa feliz só pode ser Visconti. Fita vermelha, bem coloridinho, ou pode ser grande ou pequenininho. Ele é recheado com bombons garoto, de vários sabores, é bem mais gostoso. Eu pulo pra frente, eu salto pra trás, garoto na Páscoa é bombom demais. Eu quase que como com papel e tudo, se não for garoto é um absurdo. Acabamos de apresentar mais um show de Páscoa. Oferecimento Garoto.